Olá. Preparem seus comentários aí de copo d'água, porque está no ar mais um Canções da Fogueira do Marketing. Ou a segunda opção, Burn Sessions. Burn Sessions, que é a versão internacional aqui. Então, hoje nós temos uma convidada especial aqui no programa, Raide Diniz. Diniz. Raide Diniz. Ah, sim. E Raide... aí, galera? Ray, Olha, Ray de Diniz. tô Direto- emocionada em estar direto participando do Peru. dessa live, assim, tô, tipo... Eu posso tomar um gole, gente? Pode fingir que tem. Tá? E assim, vou dar meu melhor aqui, né? Olha, eu queria anunciar que se a Coca-Cola não nos patrocinar, a nossa fogueira aqui do Burn, a gente vai falar com a Monster. A gente vai atrás de um patrocínio. Então é isso aí. Rayana vai participar? Sim. Ray the Dines. Na verdade, eu só queria aproveitar a oportunidade, né, gente? Queria aproveitar a oportunidade para dizer que dia 21 de outubro, olha, Daqui um mês. segunda corrida do Outubro Rosa. Então aí, ó, a galera que aplaude. Mechan. E, Momento não, mechan. assim, gente, é porque realmente quando dá esse horário eu gosto de usar viseira, tá? E não quer dizer que eu tô querendo aproveitar Opa! o público Vai pra tá começar divulgando. a história do copo d'água. Vamos lá, esclareça logo essa história. Não, eu já falei a história do Ah, copo já d'água. sei. Foi Mr. Catra. Uma mamada em copo d'água não se nega a ninguém. Só que foi no momento errado. Então, vamos começar a preparar da Rayana aí, participar hoje Lá, com a lá, lá, gente. lá, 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 lá. Fígado. Mini. Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixa assim ficar subentendido. Como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor obrigação de acontecer. Eu acho tão bonito isso de ser abstrato, baby. A beleza é mesmo tão fugaz. É uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor pretensão de acontecer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza, então a alegria que me dá, isso vai sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá só a mim esquecer. O que eu ganho, o que eu perco, ninguém precisa saber. Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixa assim ficar subentendido. Com uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor pretensão de acontecer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza, então a alegria que me dá, isso vai sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá só a mim esquecer. Que eu vou sobreviver. O que eu ganho, o que eu perco, ninguém precisa saber. Mais uma vez, vai, Fabiano! Se amanhã não for nada disso, Só na mãozinha. caberá só a mim esquecer. Eu vou sobreviver. O que eu ganho, o que eu perco, ninguém precisa saber.
travando, é? Não dá pra saber se tá travando. Não dá pra saber se tá travando. Na verdade, aqui em Nova York tá tudo ok, né? É, tá sem transmitindo travas aqui. ok. Não tá dizendo aqui que a internet tá um pulis. Aqui tá... pra mim não trava, então avisa aí que é isso aí. A nossa fogueira agora tá dupla. Lembra que a gente cantou aquela música do Paulo em versão... Vai passar mal, exualmente no meu corpo sensual, minha boca quente bem. Ixi, essa aí, ó, é pra nossa MPB, né? amiga Bia. Como é que ela começa, né? Fruto Sensual. Não, mas Fruto Sensual é a banda de Tecnobrega. Como é que é a música que começa no São Paulo? Bota aí. Conhece? Sempre fui guerreira, mas foi de primeira. Me veio em defesa, coração perdeu a luta, sim. Adeus, bebedeira, Vida de solteira, quero sexta-feira estar contigo na minha cama junto Fica essa shade aí. Quero Fica quero essa sexta-feira shade. estar na cama coladinho com você. Opa, Netflix? Netflix. Netflix. Sucesso. E aí, não vai puxar? Só pra gente fazer rapidinho. Só uma palhinha aí. E o quê? Tentando me lembrar aqui da melodia. É sexta-feira após 18 horas, Fogueira do Marketing, também conhecida agora como Burn Sessions. Burn. Sempre. Fiquem ligados para mais. Não saiam. Não perdam, pô. Quem sabe faz ao vivo? Não perdam. Ah. Segurem a ansiedade aí, vai ficar melhor. Só aproveitando aqui também Mas a riram, oportunidade para dizer que cerveja geladérrima no Sorrisos Bar, hein, gente? Sorrisos Bar, o melhor bar da Fialho. Fialho. Bora, Mahiro. Meu Deus do céu, mas quando não tocar essa música vai ser confusões. É porque a gente tocou mais cedo, ficou até legal. Mal acostumado. Você me deixou indo mal acostumado com seu amor. Então toca. A fogueira tá crescendo tipo fogo no Ai, cu, ô meu louco. Comentários assais aprazíveis aqui hoje, hein? Cadê? É mal acostumado. Amor de verdade, eu só senti. Gente, ninguém vê essa live, será? Só os fãs, classes fãs. Sim, Acho que ninguém vê, não. Acho que ninguém vê toda, não. vai pulando. Eu não queria ser desagradável, né? Porém, Mas tem pessoas me esperando. Amor de verdade, eu só senti. Foi com você, meu bem. E todas as loucuras desse nosso amor você me deu também. Gente, essa música é muito linda. Você já faz parte da minha vida. E fica tão difícil dividir você de mim. E quando faz carinho, me abraça. Aí eu fico de graça, te chamando pra me amar. mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado. Só aqui, ó. Com o quê? Com o seu amor. Então volta, traz de volta meu sorriso. Sorrisos Bar. Sem você não posso ser feliz. Ia ser você. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado com o seu amor. Então volta, traz de volta teu sorriso. Sem você não posso ser feliz.
Vamos pra casa não. O nosso serviço hoje é entreter o público. Cadê o resto da música? Acho que volta, né? No começo. Ai, gente, essa música é um hino. Amor de verdade. Eu só senti. Foi por você, meu bem. E todas as loucuras desse nosso amor, você me fez também. Você já faz parte da minha vida. E fica tão difícil dividir você de mim. Disse que travou já. Quanto mais carinho me abraça, aí eu fico de graça, te chamando pra me amar. Mal acostumado, E o que não? você me deixou. Mal acostumado com o seu amor. Então volta, traz de volta teu sorriso. Sorrisos, barra. Sem você não posso ser feliz. Eu tô falando é contigo. Mal acostumado, Você me deixou mal acostumado com o seu amor. Então volta, traz de volta teu sorriso. Sem você não posso ser feliz. Ok. Diz que travou, mas depois vai ficar só postado. Você não pra casa, hein? A última. Só pra- Poxa, doido. Mete o... Boca peguei? Não, o... Essa aí eu tenho que ensaiar melhor. Bota My Hero aí. Só porque dessa vez eu não falei, aí vai ser. Ah, beleza. Tu perdeu a eleição hoje. Tá sendo uma... Perdi minha eleição hoje. Ixi, que internet que é geral. A última aí, a última. Burn Sessions. Burn Sessions. A gente pulou de 1 pra 3 músicas numa sessão só. Pois é. Já vai, Hannah, já vai. Ela até travou. You allow me now to talk about. Take your pictures down and shake it out. Truth or consequence, say it out loud. Use that evidence, haze it around. There goes my hero, watching as he goes. There goes my hero, it's ordinary. Don't the best of them bleed it out, while the rest of them let it out. Truth or consequence, say it aloud. Use that evidence, raise it around. There goes my hero, watching as he goes. There goes my hero, it's ordinary.
É isso aí. Paz de Cristo. É sexta-feira. Valeu. Até mais. Tchau.